Fala, viajantes! Nós somos Douglas e Luana do projeto Manifesto Viajante e viajamos nessa moto, conhecendo os principais pontos turísticos do Paraná. E hoje estamos na colônia Quero Quero, em Palmeira. Essa é a Cachoeira Rio do Salto. Esse lugar nos surpreendeu com sua beleza e magnitude. E o melhor de tudo, é gratuito. E você aí, teria coragem de acampar em uma cachoeira sem estrutura e ao lado de uma estrada? Já deixe aqui nos comentários. Montamos nosso acampamento e passamos a noite por aqui, fazendo tudo o que um ID Camping pode proporcionar. Um bom café com vista, fogueira e marshmallows. E se você quer acompanhar essa e outras aventuras, nos siga em todas as redes sociais.